muito importante para a gente esse período de descanso, né? Mas mais importante do que descansar é a gente poder treinar. A gente estava cerca de 35 dias sem fazer treino, sem fazer um treino, só fazendo 5 contra 0. Mas agora com essa pausa de 14 dias a gente conseguiu fazer treino e a gente vê que a equipe volta diferente, né? A bola anda mais, não fica tão parada, a defesa melhora, então eu acho que é isso. Acho que agora os jogos vão ser mais espaçados e a gente vai ter um período de treino um pouco maior. Teve uma pausa para recuperar a equipe fisicamente, e a gente trabalhou muito defensivamente. O Gustavo tentou puxar a nossa defesa, que é o nosso forte na competição, a primeira equipe em defesa. Ofensivamente, a gente tinha que mexer um pouco mais a bola, procurar um companheiro um pouco mais livre, isso foi o que aconteceu hoje. E essa vitória lá que se deve muito a isso. O ruim é que a gente perdeu os dois para esse jogo, os dois da mesma posição, o Anderson e o João Vitor. Mas o bom é que a gente tem jogadores versáteis que podem suprir. É claro que se a gente encontrasse um adversário com pivôs mais pesados, ia ser um pouco mais difícil. Mas o Mineiro foi muito bem, o David também muito bem. Às vezes o jogador não aparece muito em números, né? Mas eles cumprem uma função tática importante, que foi o que aconteceu hoje com o Mineiro, com o David e com o Olívia.